Olá pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês uma receitinha de bolo de tangerina super fácil. Vamos lá? Acrescento 5 ovos, 3 quartos de xícara de manteiga, 1 xícara e meia de suco de tangerina. Mistura bem. Acrescenta 3 xícaras de açúcar. Raspas de 1 tangerina. 4 xícaras de farinha de trigo. Acrescenta um pouco, mexe. Acrescenta mais um pouco, mexe. E mais uma vez acrescenta e mexe. Uma colher e meia de fermento em pó. Com todos os ingredientes misturados, despeje na forma já untada e enfarinhada. Ponho em forno pré-aquecido a 200 graus por aproximadamente 50 minutos ou até que o bolo já esteja douradinho em cima. Depois de desenformar o bolo, fiz alguns buraquinhos nele com uma faca. Despejei mais ou menos meia xícara de suco de tangerina, que vai dar um saborzinho a mais. E esse é o resultado final. Esse bolo também pode ser feito com laranja ou limão, mas o de limão tem que colocar um pouco menos de suco. Delicioso! Tá bom demais, ó! Se você gostou do vídeo, clica no gostei, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal, que quando eu colocar um vídeo novo no YouTube, você vai receber. E é isso! Tchau!